gente tá aqui, graças a Deus, em busca dos três pontos aí. E a gente vai fazendo essa história, graças a Deus e graças a Deus. Ah, não, acho que você tá um pouco equivocado, porque eu não moro aqui, né? Eu não moro em Belém, eu moro distante. É uma outra realidade. Eu moro lá em Coraci. É, a Série B é uma realidade, né? Eu tô com certeza confiante. Se a gente tava lá, a gente pode voltar, né? Se a gente já passou por esse momento, não é porque a gente caiu que a gente não pode levantar, né? Porque a queda serve pra isso, pra gente criar força pra, entendeu? Ficar mais... É um assunto que eu não gosto muito de... Até me coisei aqui, eu tô um pouco emocionado nessa... O que tu tá fazendo aí, Leso? Peraí, pô, gente, tô falando com o cara aqui. Não é jogador não, cara, é um TV, cara. Não, cara, pô, sou jogador, deixa eu falar com os caras, o cara tá me chamando aí. Esse bicho todo por fora, me no suco da confusão aqui. Vai se reeleger, Vinícius. Pode acabar o jogo já. Definitivamente eu tenho que estar aqui pra botar ordem na casa. Bora pra cima, meu leão. Tamo de volta, meu irmão. E o pessoal do outro lado, não adianta ficar desesperado não, viu? Comprando seguidor aí. Tô comprando mais seguidor que as blogueiras aí, porra. Vai acabar com teu dinheiro, porra. Vai te foder.